Valeu. Para você que quer mais. Suprema CD e Suprema GLS. Ômega Absoluto. Agora aprender computação ficou fácil. Não perca esta chance e fique em dia com o seu tempo. Para operar um computador, é necessário que se conheça alguns programas básicos. E você pode fazer sozinho um curso de computação em qualquer computador disponível, na sua empresa ou na sua casa. Você aprende de um modo prático, agradável e eficiente, em contato direto com o computador, sem a utilização de livros. The Basic passo a passo. Se você tem pressa, a hora é essa. Nada de cursos demorados e ineficientes. The Base é um dos programas de grande utilização. Com ele, você poderá criar e administrar um banco de dados, cadastro de clientes, mala direta e etc. The Base Passo a Passo, um curso com a qualidade bússola para você fazer em casa ou no escritório. Ligue agora, 011-1406 e peça o seu. The Base Passo a Passo pode ser utilizado quantas vezes você quiser. Assim, o curso pode ser aplicado para várias pessoas sem limite de uso. The Base Passo a Passo é ainda com composto por testes que vão aferir o seu aprendizado, checando as respostas e informando as alternativas corretas. Além disso, um glossário à sua disposição. E isso não é tudo. Você ainda ganha um programa X-Base para você criar pequenos bancos de dados e praticar. A bússola apresenta ainda outras opções de cursos. DOS, Lotus, Word, WordStar. Ligue agora e peça o seu The Base Passo a Passo e ganhe um programa X-Base. The Base Passo a Passo. Cursos com a garantia bússola. Nesta quinta, um clássico do futebol brasileiro, Guarani e Palmeiras, no Campeonato Paulista de Futebol, ao vivo, direto de Campinas, nesta quinta, 9:30 da noite. Lousano, conduzindo energia para o novo século. Presunto Parma Perdigão, você não para mais de comer. Gillette Sensor, a revolução do seu barbear. Energizer, a pilha alcalina de máxima duração. Tudo o que você precisa saber, desde a concepção até o nascimento e o crescimento do bebê, no vídeo da gravidez e vídeo do bebê, você encontra na Manchete Vídeo. Alô? Oi, que bom que você ligou. Estava te esperando. Eu e todos os rapazes do Clube das Mulheres estamos ansiosos para contar nossas fantasias para você. Ligue para cá. 900-0110. Anotou? 900-0110. Ligue. Você sabe qual a diferença de uma quadra de tênis na sua casa? A pista das Olimpíadas de Barcelona. O piso das melhores academias da cidade. As quadras nota 10 de tênis, de basquete, de outros esportes, sabe? Nenhuma. A Play Piso faz tudo isso com tecnologia de primeiro mundo. Seja qual for o seu caso, ligue de todo o Brasil para a Play Piso. Você nem imagina o quanto é fácil ter uma quadra de tênis, de vôlei, de basquete. Faça deste prazer um romance. Saboreie os melhores pratos da cozinha internacional. Viva as alegrias do amor na magnífica suíte mansão do Bariloche Motel. Nas aconchegantes suítes do Vegas Motel, você encontra piscina, hidromassagem e sauna. Lá, você viverá o grande jogo do amor. Chegou o Cinemania 2, mais forte ainda. A trilha do ano. Cinemania 2, em CD, LP e cassete. Você já tem o seu? Atenção, agora ficou fácil aprender informática sem sair de casa. São três títulos à sua escolha. Windows, o mais moderno sistema operacional. Word, editor de textos. E Excel, planilha eletrônica. Método super didático, ensino passo a passo. Se você não entendeu, basta voltar à fita. Mais barato que a matrícula em um curso de informática. É só ligar para 011-1406 e adquirir suas videoaulas por apenas 999 mil cada. Invista em você, atualize-se, aprenda informática com a MPO Vídeo. Thank you.
Vernon. A classe e a elegância do couro sempre. A fantástica Cantina do Lelis, com suas massas maravilhosas, está na Bela Sintra 1849, na Peixoto Gomide 1635 e na Bírio Soares 904. Confira as delícias da cozinha italiana. Aconteceu! Virou manchete.